Fala galera, beleza? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo no canal e hoje eu trazendo mais um vídeo de Naruto OL Mobile para vocês. E hoje um vídeo aqui que tem bastante novidades que vai estar sendo mais ativo aqui no jogo para vocês, mais conteúdo do jogo aí para vocês, beleza? Eu estava comentando com algumas pessoas aí sobre os ninjas e tal e eu tive a ideia de trazer as análises que eu fazia no NXB pra cá, mano. Então, tipo assim, vai ter mais conteúdo. E vai funcionar da seguinte forma, cara. Eu vou estar pegando os ninjas que eu tenho e o que vocês mais pedem aí para estar testando combo, para estar testando aí nas composições, para fazer raids e PVP e se realmente vale a pena estar utilizando ele aí, beleza? E hoje, mano, para estrear, vamos estar utilizando aí o Sasuke, mano. É na versão aí emotivo, beleza? Emocionado, emotivo, emo. Vou chamar ele de Sasuke Emo, mano, porque ele parece um emo. Não tem nada com o emo não, mano. Ele só é engraçadinho, beleza? Temos duas versões aí do Sasuke, que é essa daqui que é a tradicional, que adquirimos aí no começo. E temos essa aqui que tem que fazer aí as missões para estar recrutando ele, beleza? Então eu vou estar fazendo aquele mesmo esquema, galera. Eu vou estar utilizando aí o Konoha Proxy, para quem não sabe, é um site que você monta combos para o Naruto Online de PC e tem agora para o mobile também, beleza? Eu vou estar tirando ele como base aqui nas skills e etc. para estar falando aí para vocês e conversando, debatendo mais aí sobre esse ninja aí com vocês, beleza? Vamos começar de cima para baixo, beleza? Da passiva para esotérica. No caso, essa aqui, mano, esse bonequinho azul aqui, tipo incorporado, beleza? O nome aí dessa passiva é Revoltado e a descrição dela. Quando o Sasuke executa a esotérica, aumenta em 20% o ataque, ninjutsu e chance de combo. Então, é uma passiva muito boa que a cada esotérica ela vai estacar mais ainda. Para quem não sabe estacar, ela vai se fortificando ao longo das rodadas, beleza? Segunda skill aí, barragem ao céu. Persegue flutuação, causa 25% de dano e repelimento. Beleza? É também um ataque bem interessante, tá? E pode combar também, se eu não me engano, com aquele gatinho que causa flutuação, mano. Então dá muito bom. Terceira aqui, Jutsu Flor da Fênix. Persegue. Eita porra! Perseguição em combo de 10 ou mais. Causa 20% de dano a dois inimigos. Então, ela vai dar chamas e vai estar atingindo dois inimigos aí. Eu gostei bastante, estava testando aqui, eu curti bastante isso aqui. Mas tem que realizar aí um combo de 10, beleza? Mas vamos estar testando numa compzinha aí. E o ataque básico dele aí, ataque Taijutsu. Ataca o inimigo em frente. Causa 70% de dano e chance de flutuação, beleza? Então é um ataque básico e forte para um personagem. Então é válido aí para esse Sasuke aí. E agora a esotérica. Espada Chidori. Causa 100%, 100% não, 110% de dano em uma linha de inimigos, repelindo e paralisando o alvo. O custo de chakra dobrará, isso é muito importante, toda vez que você utilizar ele vai dobrar no próximo uso, beleza? Quando a esotérica estiver concentrada, o dano aumenta em 30%. Ou seja, estaca e vai aumentar aí, no caso, só se ela tiver, no caso, como é que eu posso dizer? Despertado não, fúria, modo fúria, fúria. Quando ele tiver no modo fúria, vai causar aí 30% a mais de dano, beleza? Então é um ninja que ele vai estacando ao longo da rodada, beleza? Seus pontos positivos aí é que ele é bastante danudo, ele tem bastante dano, mas eu acho que ele fica muito papel, mano. Tipo assim, como assim papel, mano? Se ele tomar alguns combos, eu acho que ele vai à metade da vida. Vamos estar testando isso agora, beleza? Vamos primeiro no Kakashi e depois vamos para a arena. Vamos lá, galera. Eu tô aqui no Kakashi para estar testando aí ele com vocês, beleza? Lembrando que eu coloquei aquela passiva de recuperar chakra aí da dançarina para tentar estacar ele aí ao máximo possível quando combar, beleza? Então, ó. Combou a primeira, vocês viram que já subiu o chakra ali, certo? Vou utilizar a primeira aqui, a primeira vez aí. A ult dele, e você vai ver que vai subir o consumo de chakra. Tá 20, agora vai ser 40, beleza? Vamos tentar combar de novo. E você pode ver, notar que o dano só vai aumentando, beleza?
O dano só aumenta. Deixa eu utilizar a dançarina aqui pra combar. Ah, não combou não. Está, espera, não tem problema não. 40 o consumo de chakra. Vai para 80 agora. Vocês podem notar que o dano só vai aumentando. Deixa eu utilizar mais uma vez. Se vocês perceber e notar, o dano ele só vai aumentando. Então, tipo assim, ele sempre vai estacando. À medida dos turnos, ele sempre estaca. Isso é muito bom. Mas ele tem que ter um sustain na frente. Tem que ter alguém que consiga segurar um dano por ele. Porque senão ele vai rodar, mano. Vai rodar. Chegamos aí ao consumo de 100 de chakra. E assim vai, mano. E assim vai embora, velho. Então, assim, é um personagem bom. Dá para encaixar ele em diversas comp. Só que tem que ter, assim, na minha opinião, tem que ter um sustain para ele, mano. Tem que ter alguma coisa que consiga segurar pelo menos algum tipo de dano para ele, porque senão ele vai rodar muito fácil. Nós vamos estar testando ele agora na arena para vocês verem como ele vai funcionar na prática, beleza? Vamos para a arena agora, galera. E eu vou estar utilizando essa comp aqui, beleza? Em primeiro movimento eu vou usar o Baki. Segundo, Deidara. Vou utilizar o Sasuke e Emma aí em terceiro movimento. E a dançarina de suporte aí em último movimento, beleza? As skills que eu vou estar utilizando vai ser Reset, Clone a cada ataque básico, o Rasengan aqui. Vou colocar essa skill aqui porque quando chega no terceiro turno, ela vai me dar um pouco de sustain, de vida e vai remover aí os status negativos se por um acaso eu estiver, beleza? E a última aqui eu vou estar deixando a recuperação de chakra. Toda vez que combar, vai ter muito chakra. Então, tipo assim, dá para utilizar todo mundo ali praticamente no segundo turno. Então, eu vou estar testando isso aí, eu vou tentar colocar em prática para vocês verem que é muito bom, velho. E eu vou estar utilizando esse gatinho aqui causando flutuação. Tem ele causando queda e tem ele causando flutuação, mas só que flutuação dá melhor. Olha só, vocês podem ver que comba bastante, beleza? Então vamos lá testar na prática esse bagulhinho aqui. Ah, galera, achamos uma lutinha aqui e vamos lá testando na prática essa comp aqui que eu acho muito da hora, beleza? Pra quem não sabe, cara, no meu grupo do WhatsApp aí tem diversas pessoas e é sempre bom que a gente sempre troca experiência. Eu não. Desculpa. Garguei. E aqui, velho, aqui no cantinho aqui do lado X1, você pode ver que altera ali a porcentagem de vida. Vai estar assim. Você clicando uma vez, vai aparecer quem joga primeiro, quem joga segundo, quem joga terceiro. E aqui vai aparecer a porcentagem de vida. Beleza? Então deixa sempre assim que eu consigo saber quem joga primeiro aqui. No meu caso, quem joga primeiro aqui é o meu Baki. Em segundo aí é o Gai do cara. Então o que, é que eu vou fazer? Eu vou tentar focar full tride ali, ó, mano. No Gai dele, velho. Por quê? Pra eu eliminar ele e ter o meu segundo movimento livre. Olha o tanto de dano que eu tomei já ali no Baki, mano. Você tá doido, mano? É louco. Subiu ali. Se o Baki morrer, não tem problema não, mano. Eu vou tentar deitar ali o mais rápido possível esse Gai dele. Ele foi no meu Deidara. Nossa, que loucura, velho. Fui lá no Gai dele. Vou esperar, certo? Ele deve matar o meu Baki. E vou resetar, mano. Olha lá. Ah, ele tá focando full Deidara, mano. Nossa, velho. Focou full Deidara, mano. Focou fullzaço no Deidara. Deitei. Vocês juram que eu ganhei chakra? Eu posso utilizar o Deidara. Vou utilizar. Já vou na dançarina dele, né? Você tá louco? Como vocês podem ver, cara, dá pra utilizar tudo no segundo turno, velho. É muito roubado essa comp aqui. Deidara no ataque básico dele. Quem tiver com chamas, ele consegue dar aquele stack. Aí eu vou utilizar, deixa eu ver quem. Quarto, quinto, vou utilizar o meu Sasuke novamente, mano. Vocês viram, ó, que a dançarina tirou o status negativo e curou.
matar a dançarina dele logo, mano. Poder brincar com ela. Você viu que o chakra só vai subindo, ó, e eu já consigo usar o meu Deidara novamente no próximo turno. Se ele não morrer, né? Mas é aquilo, é uma compra pra você acabar rápido com o jogo, velho. Porque sustain não tem muito, porque eu utilizei a recuperação de chakra. Ai, morreu, safado. Não tem problema não. A gente mata aqui. O Naruto dele e a gente se vira ali com a Temari. No problem, no problem. Por isso que eu falei a questão do sustain, galera. Tem que ter um sustain, porque senão o bagulho fica doido. Não morreu, GG pra gente, beleza? Então assim, galera, essa é uma comp mais pra você acabar com o jogo rápido, mas você viu que você passa um pouquinho ali de sufoco, né? Mas você viu que a intenção aí do Sasuke, ele tá sempre estacando ali, você tá sempre conseguindo utilizar os personagens quando você comba, beleza? Então o vídeo vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, beleza? Eu tô aí no servidor S138, a nossa guilda aí, cara, tá bombando, velho, aí ó. Akatsuki BR, beleza? Estamos com 51/51, mas eu tô sempre dando preferência aí para os BRs, beleza, galera? Às vezes quer um BR entrar aí, eu tento quicar algum China que não tá contribuindo muito. E é isso, mano. Nossa guilda aí já tá no nível 7. Se você quiser participar aí, é só entrar no grupo do WhatsApp que tá na descrição e nos procurar, beleza? Tamo junto, um abraço, espero que vocês tenham gostado do vídeo e deixem aí nos comentários qual o próximo personagem que vocês querem uma análise, beleza? Se tiver sugestão, crítica construtiva, deixa aí também, beleza? Tamo junto, um abraço e até a próxima.